Olá pessoal, aqui é o Pós um Plantio, com a graça de Deus, porque Deus nos fortalece sempre pessoal. E hoje pessoal, eu tô com uma super dica para vocês. Hoje gente, nós vamos estar falando aí da estarquia, da goiaba. Nós estamos com um vídeo excelente, ótimo, bastante legal, você vai gostar de assistir. Assiste esse vídeo até o final, que eu garanto que você não vai se arrepender. Estamos com as estarquias ali enraizada, com êxito totalmente, e outra muda está produzindo seu fruto. Nós vamos estar passando para você o processo completo de quando você enraizar um galho na areia. Não utilizou de produtos químicos nem nada, foi somente areia e água e a sombra. Um vídeo bem legal. Se você está querendo ter uma muda de uma goiabeira, a hora é agora. Lembrando que esse procedimento foi feito com a árvore adulta que já produz, para ter melhor resultado, melhor desempenho, e sua muda com pouco tempo de vida começar a produzir. Gostou da ideia? Quer aprender? Vem comigo. Mas antes desse vídeo começar, vou deixar teu joinha, se inscrever aqui embaixo no canal e compartilhar com tuas amizades. Deixa de enrolação que o vídeo é muito legal. Então vamos lá gente, nós estamos aqui com a argalha, como vocês podem ver, enraizada. Nossa Poison, o que é isso aí do teu lado? Isso é um pé de goiaba gente, como vocês estão vendo, ele produziu uma goiaba. Nossa, que mentira Poison, tu é um mentiroso. Não gente, eu não sou mentiroso, é verdade mesmo. Vocês podem ver, são brotos tudo novos. Ele botou essa goiaba aqui, como vocês estão vendo. E eu não quis tirar, eu deixei. Nós estamos fazendo diversos experimentos para estar mostrando a vocês o que nós estamos tendo isso. Portanto, vai deixando o teu joinha aí para estar ajudando o canal. A levar esse vídeo para outras pessoas, para outras pessoas querer fazer esse método. Como vocês podem ver aqui, gente, a estaquia é toda enraizada. Vocês vão ver aqui assim, ó, toda enraizada. Vocês for passar para ver, gente. Essas estacas, gente, tem em torno de 2 para 3 meses. Tentar encostar mesmo a câmera na raiz para vocês verem aí. Tudo germinado. Nós tivemos que tirar. Eu lavei as raízes para vocês verem mesmo certinho. Como vocês podem ver, estão todas brotadas. Por que deu essa goiaba aqui, gente? Porque, gente, esse galho aqui é de uma frutífera adulta com mais de 10 anos, esse pé de goiaba que nós temos. E nós produzimos através da estarquia o seu galho, que é isso aí que vocês estão vendo. Nós fizemos esse mesmo procedimento que nós estamos fazendo. Essa muda aqui, gente, ela tá com 5 meses, eu acho, uns 5 meses que ela deve estar. Essa aqui tá com a goiaba. Deixa eu tentar dar uma girada aqui, que essa goiaba, gente, ela tá muito grande. E eu tô com medo de me bulir nela aqui e ela tirar. Eu não vou tá abrindo ela agora. Eu tô com muita pena de tirar essa goiaba, a coisa mais linda de Deus que alguém pode, né? Toda enraizada, essa é a estaquia de goiaba enraizada na areia, sem nenhum produto químico, gente. Nós não utilizamos. Se nós formos utilizar algum dia, nós vamos estar passando para você o que nós estamos usando. Mas infelizmente é só na areia e água. Como é que nós podemos fazer esse procedimento da estaquia? Para nós efetuarmos esse procedimento, gente, o que é que nós vamos fazer?
Nós vamos precisar de areia lavada, vocês estão vendo. E da estaca. Tem aqui uma estaca de goiaba. Lenhosa mesmo assim dá para fazer, gente. Assim é melhor. Eu para mim acho lenhoso melhor do que com uma galha fina. Você vai pegar e vai enfiar, gente. E deixa aqui, ó. Água. Gente, aí já é certo. Vai estourar primeiro os brotos antes das raízes. Primeiro vem os brotos, gente. Tá entendendo? Depois vão vir as raízes. Depois eu acho assim, uns um mês vai estourar os brotos, os primeiros brotos, que é esse broto aqui assim. Entendendo? Olha o enraizamento, gente, vai acontecer depois que tivermos. Eu acho assim que uns 5 meses, gente, demora, porque não vai ser rápido para enraizar, vai demorar. O broto vem primeiro, o enraizamento demora. O que eu quero mostrar a vocês aqui é possível sim enraizar. Nós estamos aí com todos esses experimentos aí enraizados. É possível sim enraizar. É isso que nós estamos querendo passar para vocês aí, gente. Compartilha, gente. Mostra esse vídeo aí a alguém aí da sua família, a um parente seu, e mostra a evolução das plantas, o que elas estão se adaptando a fazer coisas que nós imaginaríamos que fosse possível. Então, elas estão evoluindo tanto como nós. Vocês estão vendo? É muito lindo, né, gente? A goiaba, gente, é rica em várias vitaminas. É bastante deliciosa para fazer geleias, doce, bolo. Olha, gente, minha mãe fez essa semana passada uma torta de goiaba. Que delícia, gente. Que delícia. Torta de goiaba. Goiaba é uma fruta. O sorvete é muito bom. Vale muito a pena, gente. Nós estamos enraizando aí. Uma galha aí, por estar aqui, da goiaba. Essa é uma goiaba de polpa vermelha. E tá aí todo o procedimento que nós estamos passando para você, todo enraizado. O fruto tá aqui, uma muda desse tamanho botou um fruto. É isso mesmo, gente. Acredite se quiser, é isso mesmo. Nós estamos aqui, eu vou colher, tô com o pé, vou esperar cair. Espera cair, eu tô com pena dessa maravilha que vocês estão vendo. E é isso aí, gente. Nós tivemos que tirar a muda dentro da terra para estar mostrando o processo a vocês aí por completo, para não ter enrolação. Como vocês estão vendo, a goiaba. Focar bem em cima. É fantástico, gente. É sem sombra de dúvida. Sensacional aí. Isso. É coisa de Deus mesmo. Procedimento da Starkia é isso aí que eu mostrei a vocês. Areia lavada de construção. Vocês estão vendo? E o procedimento é esse mesmo. Só agora você aguar com a água e deixar no local assombreado, sem bater o sol, gente. Um lugar totalmente úmido, que você vai ter um resultado belíssimo. Eu garanto, quem tá falando aqui é o Poison, e eu garanto que você vai ter resultado. Então deixa de enrolação, gente, e vai logo fazendo. O que foi que eu utilizei, gente, para substar, gente? Nessa terra aqui tem tudo, gente. Tem farinha de osso, tem farinha de ovo, torta de mamona, tem humus,
Eu botei duas minhocas aí dentro para sair decompositando tudo. E todo dia, quando eu tomo suco, os bagaços das frutas, nós dissolvemos na água e botamos aí. Não só nessa, como outras frutíferas aqui, nós, no período do tempo aí, vamos estar mostrando para vocês aí. E o vídeo foi isso aí, gente. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, vocês dão um joinha para estar ajudando o canal. Se inscreve no canal. Todo dia nós estamos aqui trazendo um vídeo para vocês, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. E tchau, tchau.